Fala galera do canal Lucas Oliveira, acessibilidade Brasil, tudo bem? Espero que sim, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. E no tutorial de hoje nós vamos explorar com vocês as opções denunciar, bloquear e silenciar notificações do WhatsApp, ok? Por exemplo, eu tô aqui em qualquer número. WhatsApp. Qualquer conversa aqui. A primeira opção que eu vou mostrar para vocês é silenciar notificação. Para que que serve? Vamos lá. No reset, navegar para cima botão. Eu encostei na parte superior esquerda. Agora eu vou vai da esquerda para direita uma vez. Aí falar o nome do contato ou grupo, dois toques. Dados vai do cair contato. Nos dados, certo? O que isso consiste, pessoal? Quando você tem a opção silenciar notificação, o que que vai acontecer? Você vai receber mensagem, sim, porém você não vai ser incomodado, né? Principalmente quando você está estudando ou existe um momento da sua vida que requer bastante atenção, enfim. Esta opção é ideal para isso. Vou mostrar para vocês. Vai indo da esquerda para a direita. Reset mato. Silenciar notificações. Aqui vou dar dois toques. Silenciar notificações. O padrão é 8 horas, certo? Mas eu vou mostrar as opções aqui para vocês. Silenciar 8 horas marcado. O padrão vem marcado. Vou confirmar aqui. Vai indo da esquerda para a direita, nós temos. Uma semana não marcado. Uma semana. Sempre não marcado. Sempre. Se varrer da esquerda para a direita, nós temos, ó. Exibir notificações caixa de verificação não marcado. Exibir notificação caixa de verificação não marcado. Cancelar botão. Ok, botão. Ok, botão, dois toques. Dados do contato. E olha só o que ele vai falar. Reset mato, visto, reset, vi, mais o, nave, foto, visible, notific, silenciar notificações até hoje, 22 e 18. Silenciar notificações até hoje, 10 e 18 da noite, mas tem como você voltar ao padrão? Sim, porque, por exemplo, caramba. Eu silenciei a notificação da pessoa, e agora, o que eu vou fazer? Só varrer da esquerda para a direita. Silenciar notificações ligado. Dois toques. Desligado. E pronto. A opção está desativada. A próxima opção. WhatsApp. Já vou acabar aqui. Mais opções botão. É dentro do mais opções, parte superior no alto. Dois toques. Varre da direita à esquerda. Mais. Dois toques. Varre da direita à esquerda. Adis, export, limpa, bloque, de, blo, denunciar. Denunciar, o que que é? Eu não vou clicar na opção. É, por exemplo, sabe aquele contato que você você percebe que está enchendo o saco seu, mas você entende que não é a pessoa que você quer e nem é a que você não tem muito contato. Então, essa opção é ideal. Só que um detalhe. Detalhe muito importante que vocês têm que se atentar. O contato é denunciado, porém, além de ser bloqueado na tua lista de contatos bloqueados, será banido pela própria empresa. Então, para este contato, eu não vou clicar na opção. E a próxima? Bloquear. Bloquear, o que que consiste, pessoal? Quando você clica na opção bloquear, ninguém
tem como enviar mensagens para você ou ligar para você, seja chamada de voz ou chamada de vídeo. Tá ok, beleza? WhatsApp. WhatsApp. No... Tela inicial 1 de 4. Então é basicamente isso que eu queria mostrar para vocês. Se gostarem, já deixe o like, se inscreva no canal, compartilhe o vídeo e ative o sininho de notificação. Antes de eu encerrar, eu quero mandar um grande beijo para a nossa amiga Nathalie Soares. Nathalie, ó, beijos para você, tá bom, minha querida? Fiquem todos bem e nos veremos em outro vídeo. Bye bye! Out now on iTunes. Out now on iTunes.